Nem vai pra segunda parte na caçadinha. Primeira parte, eu errei uns 3 tiros, não filmei porque eu tinha perdido minha GoPro, mas já achei. O Davis não filmou porque é ruim de filmagem mesmo, mas vai matou a porta. Tiro, né? É diferente, né? De carabina e red dot? Acerta mesmo, hein? De longe, hein, cara? Nossa, nega é bruta, hein? E o Léo matou o leitão. E nós vai fazer o que agora? Meio-dia. Ela vai sortar cachorro. Vamos ver se nós escutamos um toquinho? Acompanha aí. Lá, é no... Tava no final da cerca aqui lá embaixo. E ele, é saiu... Mesmo, né? Ele ia sair aqui na carretinha. Então, peraí, vai com a carretinha. Não, ele... Olha, os meninos bambiou a cachorrada já. Cercar esse toque na frente desses chifrudos pra eles aprenderem a sortar os cachorros sem nós estar aqui. Direita, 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 direita. Devagar é o caralho. Ai. Chifrudo do Davis de novo na cercada, né? Só nós mesmo pra pôr os caras na boa. Aí vamos lá embaixo. Será que tá marcando coado? Tá no brejo, ó. Mas tá chegando, fala nada não. Tá, tá coado, tá coado. Tá coado, tá coado. Tá longe? Tô não escuta nada não, filho. Não conversa com vocês não. Vocês soltou os cachorros e nós tá juntos. Beleza, é forte. Avisa pra ele que nós estamos entrando na equação. Avisa, me dá o rádio. Pula, Rui. Pula, Rui. Vem, Rui. Vem, Rui. Mata, Rui. Dá
faca, pega por trás. Vamos, Julia. Vai, Rui, mete a faca. Vai, Rui, mete a faca. Roinha, nego duro. Arranca os matos aí da frente, aí, Rui. Pode deixar isso. Arranca os matos aqui, ó, da frente. Pra você ver ele melhor. Vai lá no cachorro. De lá dele. Rui, cola comigo, Rui, que é sucesso, Rui. A faca. Dá uma radinha, deixa eu explicar pros meninos. Ih, cachorrada negra dura. Que não bambeia não. Fica lá fazer uma foto sua, Rui, vai lá. Tira aqui no meu. Tira. Acabamos de matar, ele já tá correndo outro, O pau tá quebrando. Vamos ficar caladinho que vem de nós. Corinha, nós mata outro. Vai vendo. Bora, minha filha. Vamos levantar o porco. Corre. Campina, cadê o outro porco, Campina? Curou. Aí, negona, cadê o porco? Bora. Vai vir alguém aqui para ajudar nós a raspar esse porco? O que você está de ideia? O porco vai ficar aí, não vai cercar o toque para baixo. Ninguém quer vir ajudar a tirar e nós quer caçar também. Eu caí no laguinho na hora de pular, igual o Rui. Agora não vou cair não, agora vou dar um pulão gigante, igual o cachorro. Vou ser um ninja, né? Nós acabamos de morrer pra sair do meio do mato. Os marimbondo não pegou. Acelera! Acelera, acelera! Vou cercar o toque. Cara da vodka, pinga pra biscate. Pra minha neguinha traguei parede, ó. Ai, pessoal, que volta. Correu, hein? É, juntar os cachorros. Nessa corrida aqui nós tomamos toco. Correu lá pro cabaçalzão. Falo pra você que esse roião acabou casgado, filho. O povo de Nova Ponte é nego duro, ó. Matou o cachaço, já tá limpando os outros porquinhos que tá dentro do carro. Juntou a cachorrada. A
Na faca ou no tiro? Não pegou o 4-5 pra esquerda, só ali ele. Não pegou o 4-5. Eu vim pegar o pagode. Pagodão! Por que que você tá acordando 2 horas da tarde? Eu vim pra matar o bicho, vocês não mataram nada até agora. Cheguei pra definir a caçada. Tem só 4 porcos mortos, Cleitinho. Que não, Cleitinho. Chegou o resto dos companheiros aí, ó. Nós juntou os cachorros. Vamos lá ver se nós manda mais. Se nós levantamos um porquinho, será? Ô, Denilson! Olha que perna branca, vê se tem base num trem desse. Ô! Oh! Você colocou um gesso nas pernas? O que você achou do galeguinho? Não, mas é branca as canelas do homem, hein? Eu sou galego mesmo, eu sou branquelo mesmo. Nossa! Olha, trem branco, olha aí. Os gambitinhos finos e brancos desse jeito. Não, vai fritar esse trem não, filho, não é possível. Você fala, se você perguntar um negócio desse pro Gustavo. Olha lá onde é corre, ó. Vem cá, vou finalizar esse vídeo aqui com o aniversariante. Ó, presentão. Tem um presente do Gustavo, louco por caça. Lembretinho, você também faz. E aqui mata. Você já foi mais nego duro, não tô vendo mais seus porcos, você não anda matando, o que tá acontecendo? Que isso, semana passada foi 150 metros dentro do rio Tijuco. Que isso? Os cachorros mataram o porco afogado, ele foi embora na correnteza e eu atrás. Mergulhei. Pegou? Peguei. Aqui é nego duro, aqui anda com os porcos. Foi 7. Então vai parando o vídeo por aqui, segunda parte da caçadinha. Mais um porquinho morto, roia! Matou o cachacinho na coação, hein? Matei. Nego duro. Mas nós comemos aqui, né? Enchemos o bucho de arroz. Nós vai fazer o quê? Embora pra casa dormir. Não, não é, né? Nós vai mandar mais cachorro ali no mato, deixar o chicote estralar. Acompanha a terceira parte, quem sabe? Vai não dar sorte. Já deu 4 sortes hoje.